Galera, estamos aqui com mais um vídeo e mais um vídeo de jogo novo. Estou falando de New World, o MMORPG da Amazon, que foi puxado aí para 2021, mas eles estão fazendo um evento de prévia onde a gente pode gravar e testar. Então estamos aqui a convite da Amazon para a gente poder checar juntos e ver do que se trata, o que é e do que se alimentam. Vamos que vamos, galera. Chega de bobiça. Uou! Isso aqui é tipo uma alfa barra beta, sabe? É um eventozinho, então... imagino que muita coisa vai mudar até o lançamento, mas vamos ver. Corrupção gigante aí no mundo que vai gerar um caos total e a gente tem que parar isso. Basicamente, em resumo, é isso que tá acontecendo. Vocês estão vendo que tá tendo um bugzinho com as linhas de diálogo, porque o jogo é só uma prévia mesmo, galera. O jogo lança, na verdade, em 2021 e a gente tá podendo testar pela primeira vez e jogar. Então, vamos com calma, vamos com calma. Já deixa seu like aí se você não deixou ainda, se inscreve no canal, compartilha com os amigos que a gente faz 2 vídeos por dia. Independente do vídeo, você vai curtir, trazemos muitos jogos novos também. Temos aí nossa criação de personagem, galera. Caraca, já começamos com um cara idoso, velho. Tipo físico, masculino ou feminino, legal. E aí ele gera aleatoriamente nosso personagem. Tem vários rostos diferentes, bacana. Eu vou fazer esse rosto aqui, tom de pele diferente... penteados diferentes, vou fazer o meu Quarantine Edition cabelo aqui, que maravilha. Na verdade, vou fazer esse aqui, que aí tá mais parecido. Um preto aqui, show de bola. E a barba, uma barbinha meio merreca aqui, tipo esse troço que tá aqui na minha cara. Aí, maravilha, galera. Show de bola, podemos randomizar também, tudo mais. Mas eu não vou ficar muito no criador de personagem não, porque eu quero ver um pouco do jogo. Nomei seu jogo, seu personagem, Agaso, maravilha. Vamos criar menino Agaso aí então, galera. Ó, ó, nasceu. Olha que beleza. Show de bola, esse aqui é o salvador do mundo. Ó, ainda aparecemos na cutscene. Nossa! Deu ruim, né? Eu acho, talvez, um Kraken gigante quando você tá no negócio, ok, vamos iniciar a sessão. Tá vendo que ele tá em português, ele tem alguns errozinhos aqui, mas ele tá traduzido em português. Tomara que venha completamente traduzido em português, porque aí seria o delírio da galera, né? Sempre muito bom a gente ver quando as empresas, elas pelo menos legendam o jogo pra localizar pro Brasil, né? Isso é super importante, aumenta a acessibilidade e faz com que mais pessoas possam se interessar pelo jogo, porque saber inglês nunca deveria ser empecilho pra você jogar um jogo. Maravilha, então vamos começar nossa sessão aqui para ver do que se trata. Eu gosto muito de MMORPG, o único tenso é o tempo que você tem que se dedicar ao jogo, geralmente é muito grande, você tem que dedicar um jogo só. Mas se o jogo for bom, por que não? Opa! Tamo aí, né? A gente tá vendo que é uma prévia. Ó, cara, tá bonitinho, né? Visualmente falando, ô, louco. Legal. Ajude o Capitão Torp. Temos aqui
O comando WSAD. Fala aí, capitão. Eita! Saque sua arma. Bloquear. Atacar. Oh, legal. Estão deixando a gente sonhar. Ataque pesado. Capitão Torp. A crueldade aqui. O padre chamou de corrupção. Posso sentir-me consumido. Não tenho muito tempo. Tome aqui. Mantenha segura. É uma chave crucial para derrotar o verdadeiro exército de corrupção de informação por aqui. Você precisará de ajuda. Há mais gente na ilha. Batalharam durante anos contra a maré de corrupção. Encontre um assentamento. Faça aliados. Você deve impedir a corrupção antes que ela escape e consuma tudo. Beleza, então. Nosso capitão morreu. Acabou de ser corrompido, vamos pegar os itens que ele dropou aqui, cara. Ração leve, caixa do Capitão Torp, tab pra abrir o nosso inventário. Podemos equipar, então arrasta o kick duas vezes pra equipar o escudo. Que escudo? Tá aqui, ó, escudo. Maravilha. Rações leve pra equipar as rações. Provavelmente a gente vai usar aqui o botão pra poder upar, né? Fecha seu inventário. Bacana. Gostei do início, cara. Cheio de estilo aí, ó. Consumir a comida e bebida restaura a saúde. Pá. Bacana. E esse jogo prometeu umas coisas interessantes, cara. Tipo, batalha de 50 contra 50 gigantes e épicas e coisas do tipo. Vamos tentar fugir, então, do cemitério de navios. Eu posso correr. Maravilha. Achei bonitinho o visual, cara. O gráfico, assim, tá bacana. Não tá, tipo, caraca, coisa lendária, mas tá legal, tá legal. Ó, ataque leve, segurar, bloquear e esquivar com espaço. Vamos chegar aqui, ó. Marinheiro afogado. E aí, jovem? Peraí, peraí, defende, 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 defende. Ah, com escudo agora, beleza. Show de bola. Da hora, velho, gostei, hein. 20 metros pra frente aí, pelo visto que a gente tem que ir. O que é esse mais ali? Tem mais um marinheiro afogado aqui, ó. Do level 1. Defende, defende. Boa, boa. Show de bola. Tem uma barra amarela ali que parece ser a barra de defesa ou de estamina também, né? Não sei se tem estamina no jogo. Ah, sim, olha lá. Tem estamina mesmo. Então essa barra amarela é estamina. Pra galera que jogou Dark Souls, você já tá acostumado com isso, principalmente, né? E outros jogos também que usam essa barra de estamina para a gente não ficar se mexendo loucamente. Tá, escalar. Ô, rapaz, Shift W. Deixa eu ver. Onde que eu posso escalar mesmo? Ali. Tô indo pro lugar errado. Ah, ponto branco aqui, ó. Tipo Uncharted, pra mostrar que a gente pode escalar esses pontos. Legal. Agachar. Bacana. Show de bola, show de bola. Mais um marinheiro afogado aqui, galera. Cara, promissor, hein? Pelo menos esse comecinho aqui tá bacana. Nossa, tá aqui forte, velho. Pera aí, quebrou o bloqueio. Ataque pesado quebra o bloqueio dele. Boa! Espada reta level 2. Então, provavelmente, o que eu tô vendo aqui... Ó, cá pra fazer upgrades. A gente tem armas diferentes. Que da hora, né? Então, a maestria de arma aqui na espada pra virar árvore de maestria. Ó, e aí a gente tem várias árvores de habilidade dependendo da arma que a gente tem no estilo Skyrim, né? Depois tem que para confirmar. Tá tudo bugadinho aqui, mas relaxa, cara. É o título da habilidade. Então, vamos de espada. Lâmina giratória. Vamos usar nosso ponto pra isso. E aí a gente tem o Q, R, F como coisas extras que a gente pode fazer. Bacana, velho. Show de bola. Aperte aí pra fechar. Então quando eu apertar o Q, ó, a gente dá meio que um poderzinho e tem cooldown. Maravilha. Corrida automática permite que você corra e atravesse obstáculos automaticamente. Eu boto igual? É. Eu posso apertar, meu personagem anda automaticamente. Só que eu preciso do mouse pra guiar ele. Bacana. Não precisa doer o dedinho aqui apertando o shift se não precisar, né? Cara, que bonito, velho. Tô surpreendido com esse jogo. Olha lá. Quer dizer, assim, o início, lógico, né? Porque ele passou por uma série de questões, aí foi adiado, adiado de novo, a galera meio que não botou fé. A Amazon Game Studios lançou um outro jogo, acabou tirando da Steam porque não tava pronto, não deu muito certo e tal, e aí voltou pra desenvolvimento, e aí as pessoas começaram a questionar se isso interferiria no New World, e legal a gente ter essa prévia aqui pra falar que oi, estou aqui, estou vivo, venho em 2021, mas dê uma olhada aqui agora nisso, cara. Como eu falei pra vocês, RPG é meu estilo de jogo preferido,
MMORPG, então, eu acho muito da hora. Só não jogo porque é muito tempo pra dedicar e a gente joga de tudo aqui no canal e... Enfim, né? Rapaz... Eu acho que ele tá corrompido, né? Capitão Top corrompido. Que beleza. O cara tem espada de fogo, cara. Que roubado. Pera aí, então. Level 1 é fraco. Isso, aquele 75 de dano que todos respeitam. Nossa. Pera aí, Jota. Agora, eu só não vi botão pra travar no adversário. Ai, meu Deus. Tô pegando fogo, bicho. Corre, corre. 3 segundos. Que dano tenso. Boa defesa, boa defesa. É, a gente tem que se recuperar um pouquinho. Mas vai dar pra vencer ele, porque ele... Ele só fez barulho. Na verdade, ele não é tão forte assim. Falei cedo demais, talvez, né? Ok, aparentemente a gente chegou aqui. Já tem os caras... Craque, né? Olha o nome dos caras. Meu Deus do céu. Ok, chegamos. Quarentena Hair Edition. E aparentemente eu não sei o que aconteceu, porque a gente lutou com um cara, será que a gente foi teleportado aqui, ó? Vá para a torre de vigia marcada no mapa. Então temos aqui 40 e poucos metros, e é onde nasce todos os noobs, ó, inclusive pedra. Eu tenho uma pedra, então, que beleza. Os caras já estão, ó, só os BR tudo aqui, ó. A gente tá no servidor brasileiro. Só os nomes de cara, tá? MMORPG assim, né, ó. Pera aí, conversar. Fale com o Rizzo e o Vigia. Todo mundo logou, né? Porque começou a parada agora. Que zona. Quem é você? Não tem cara daqueles malditos afogados. Conseguiu passar por uma tempestade vermelha e ainda tem o brilho de vida nos olhos. Já vi tantos perdidos ao longo dos anos. Tantos. Que caixa interessante você tem aí. Acho que seria alguém que gostaria de dar uma olhada nela. Mas primeiro pega essas botas. Não vai durar muito em um eterno de pés descalços. Tá. Ganhamos level, ganhamos bota, ganhamos coisas. Sou o Vigia Reese e esse é o meu dever, vasculhar essa praia em busca de sobreviventes naufragados. Quanto sobrevivente, né? Tenho certeza que você tem muitas perguntas, mas esses bastardos mortos-vivos invadiram a sua praia, principalmente perto do naufrágio. Lembre-se, ao lutar contra os afogados, escolha bem suas batalhas e não deixe que os cerquem. Eles podem parecer lentos, mas o que vi... Ó, eu os vi cometerem atrocidades, ok? Beleza? Caraca, velho, o que tá acontecendo aqui, velho? Confeccionar item. Ah, olha só o crafting da parada, velho. Só que eu vou sair daqui, porque tem muitos escolhidos aqui agora, galera. Que engraçado, né? Tá, vamos seguir pro mapa e deixar a galera lá, mas primeiramente eu quero só sair da galera pra equipar a minha botinha e minhas roupas também, né? Botar a vestimenta aqui. Ah, já posso equipar? Não, deixa eu botar aqui no pé também. Beleza. Ó, mudamos de roupa, cara. Já somos outra pessoa. E que da hora a galera parando, né, pra olhar nas suas mochilas, ó. Eu abaixo e aí a gente vê a gente agachando. Legal esse começo aqui com todo mundo, só pra gente ter essa noção. Deixa eu pegar uns arbustos. Bacana. Porque isso aqui deve ser elemento de crafting que a gente deve ter também no jogo, né? Então, ó, investiga o naufrágio marcado no mapa e mate afogados. 140 metros pra lá. Vou pegar mais arbusto. Afinal de contas, arbusto é madeira e tudo quanto é jogo de craft usa madeira pra fazer basicamente tudo, né? Os caras lá, tudo pronto, velho. Ó, só... é tudo player testando, cara. Isso é muito legal, cara. É um sentimento muito bacana de MMORPG, né? Tirando os nomes toscos da galera. Ali, ó, Bigodinho, Renan. Ok, pelo menos Renan é normal, né? Bênção de Banger, marco mapeado, legal. Aqui, ó, deve dar respawn de coisas aqui. 12 metros, 10 metros. Ó o cara dropando pedra aí, ó. Dropou, eu pego, cara. Deve ser completamente inútil. Mas é assim, você começa a gameplay dessa forma, cara. Olha lá, vamos atacar. Sumiu aqui. Não cheguei, cheguei tarde. Você começa a gameplay sendo noob. Cara, quando eu jogava Tibia, eu amava esse sentimento de ser noob num jogo MMORPG, que você tem que ir aprendendo as coisas, você pega os itens toscos, aí você vende por um dinheiro, aí você acha que você tá ficando rico, depois você ri de como você era tosco na sua vida. Bom, aquele ali está pra nascer, vamos lutar com ele e ver se conta só da gente bater nele. Aí, ó, matamos o primeiro, beleza. E vai aumentando a nossa maestria da espada, legal. Pelo menos... Ó, nasceu outra aqui, ó. Acertei, contou mais um, beleza. Só dar um tapinha já conta, porque tem 10.700 escolhidos aqui. Vamos lá.
Foi mal? Legal, galera. Agora vamos falar com o Rizzo Vigia, porque a gente completou nossa primeira quest. Que coisa legal, velho. Que maneiro. Ó, mais uma aqui, ó. Posso tentar upar? Embaixo da tela, vocês estão vendo que tem nosso progresso de level, né? A gente vai ganhando XP, ele vai somando ali. Achei que era item que a gente poderia pegar. Poderia ficar farmando aqui, né? Pra tentar ir pro level 3. Aí, ó, vintão de XP. Mas eu não vou fazer isso, não. Vamos falar com o Riz. Ó, mais pedra. Deixa eu pegar pedra. Porque pedra, às vezes, é bom pra craftar, hein? Ali, perto da nossa... do ícone da nossa mochila, a gente consegue ver o que eu imagino que é a capacidade dela, né? Se tem mais ou se tem menos. Deixa eu ver o que, que é isso aqui, ó. Caixote de suprimentos. Caraca, meia hora pra abrir, hein, velho. Imagina, tá cheio de monstro aqui. Bolacha, véia. A bolacha tá de brincadeira, né? É biscoito, jovem. Abusando da sorte. Eu já abusei demais da minha sorte. Então temos aí documentos para serem analisados. Não vou fazer isso nesse momento, mas estão aí. Bacana, cara. Legal. Vamos chegar até o... Ó, a galera conversando ali na Twitch, cara. No chat. Onde que tá jogando a galera? Global, área, né? O pessoal pegando level no bate-papo ali. O pessoal que tá próximo, players. Eu imagino que dê pra você ativar o chat de voz, se você quiser, pra poder conversar via voz com a galera. Olha, velho. Da hora, né? Vamos conversar com o Rizzo Vigia aqui. Concluir a nossa missão. Ó, obteve sucesso. Ainda bem que você não morreu. Maravilha. Para sua própria sobrevivência, você deveria confeccionar uma faca de esfolar de pedra e mais outras ferramentas. Colete pedra e madeira. Há muito de ambos os materiais pela praia. Quando tiver o suficiente, volte aqui na minha fogueira e use ela para confeccionar a sua faca. Então vamos confeccionar a faca aqui. Caraca, velho. Que fogueira é essa? Faca de esfolar, ó. A gente já pode fazer. Boa. Confeccionar. Precisa de uma pedra e uma madeira. Aê, moleque. Show. Vou definir a minha ferramenta ativa aqui, então. Show de bola. E vamos sair fora. Acho que a gente conseguiu fazer nossa faca de esfolar aqui. Temos pontos pra poder upar. Bacana, cara. Atributos. Força, destreza, inteligência, foco e constituição. Bota um pouco de constituição, um pouco de força aqui. Né, gente, ser inteligente logo de cara é bom, mas às vezes é ruim. Porque a inteligência, ela costuma ser boa pro seu personagem. Mais pra frente dos jogos, falando de maneira geral pra RPG. Pensa que você seja um mago, né, velho? Vamos começar com ele de novo aí. Parece uma boa ferramenta, foi um ótimo trabalho. Obrigado. Talvez você já tenha notado, mas temos outro problema aqui, além dos números afogados e a estranha caixa do seu capitão. Javalis infestaram o principal esconderijo de suprimentos e acabaram com tudo. Esses javalis engordados são uma ótima oportunidade para um novato faminto igual você usar a faca de esfolar e conseguir carne vermelha. Então tem o crafting também, galera. Que da hora, né? Vamos lá, mais um ponto aqui para os nossos level ups. Eu vou melhorar então um pouco mais a minha força. Quero ser um cara forte como eu sou na vida real. E vamos lá, galera. Mais um pouco ali, 80 metros para a gente começar a bater em javali. Que engraçado, cara. A galera toda pegando level 4 e tal. A gente sentindo esse começo. Agaso, se eu jogar agora, eu carrego para quando o jogo lançar em 2021? Não, cara. Vai ser deletado tudo. Olha o javali aqui, ó. Vamos ver, vamos achar um javali vivo. Eles dão respawn, né? Ó, mais um negócio pra leitura. Suprimentos, bacana. Cadê? Vamos procurar um javalizão que apareceu por aí. Pega a madeirinha. Bacana. Pessoal, estou matando todos os javali ali, ó. Javali, javali negro. Vai, vai, vai. Qual o animal que não vale nada? O javali, porque ele já valeu um dia. Pera aí, agora. Tô contando piada ruim. Mas preciso apertar um botão. Mate o javali pra obter uma carne vermelha. Será que eu tenho que finalizar aqui ou apertar um botão extra aqui? Era pra ter. Pra ter sozinha, né? Olha lá, o cara matou e craftou. Então provavelmente eu vou ter que... Nossa, a gente vai ter que lutar pra conseguir isso, hein? Que a galera tá 50 caras batendo no javali, cara. Pega mais uma pedrinha aqui. Não vai prestar isso. Vai ficar 500 anos pra conseguir a parada. Use minha inteligência. Nasce aí, javalizinho. Sério mesmo. Ó, tô aqui no respawn do javali, galera. Sai de perto. Nasceu, nasceu. Vai, vai, vai. Isso. Já bate. Bate, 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 bate. É o meu javali, gente. Para de bater meu javali, cara. Ah, meu Deus. Mata, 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 mata. Não! Ah, vou pegar. É meu. Não, arbusto, cara. Ali, javali, javali. Só que o cara já começou a craftar ele, cara. E só dá pra uma pessoa craftar cada javali. Que lamentável, hein? Fui roubado mais uma vez. Vai ser, isso aqui vai causar a primeira guerra do jogo. Vai ser porque a galera
brigando pelo javali, né? Os caras sobrevivem, são os escolhidos e se matam aqui na briga de javalis. Que vacilo, cara. Tá, vou esperar mais um respawn de javali pra essa luta. Eu sou tipo aquele garoto que, quando tinha aquelas bolas, né? O primeiro Battle Royale da vida real, que era aquelas bolas de aniversário, que se botava num balãozão gigante, um monte de bala. Aí vinha um adulto, estourava, vinha as crianças, se debatia, se batia e se quebrava. E o rápido pegava as balinhas tudo. Ó. Vai, vai. Ah, o cara foi primeiro, cara. Eu vou fazer o seguinte. Pera aí. Javali negro, pegar. Ó, tá vendo? Só um, pelo que eu tô vendo. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui e a gente continua streamando ele lá na roxinha logo depois que vocês acabarem de ver essa gameplay aqui, beleza? Pra gente poder ver um pouco mais. Então segue lá e vamos acompanhar um pouco mais. Se você tá vendo isso no futuro, de repente a gente traz algum vídeo mostrando alguma coisa aqui no canal. Fiquei empolgado. Tive ótimas primeiras impressões do jogo. Tirando essa guerra de javali aqui. Lamentável, né? Mas é isso, caras. Se inscrevam no canal. Obrigado por terem assistido. Sempre que tem jogo novo, a gente tá mostrando aqui pra vocês. Tá fazendo cobertura. Sejam sempre incríveis. Deixa eu ver se eu consigo pegar esse javali aqui. Não corre não, cara. Isso, tá vendo o matinho aqui, cara? Esse aqui é o nosso. É o nosso javali. Não! Não! Sai daqui! É meu! Nossa! Não, peguei, peguei. Não, não peguei, cara. Tô pegando. Não, tô pegando arbusto, velho. Que horrível. Ok. Valeu, amendoim. Obrigado, hein. Esse é o final do vídeo, gente. Obrigado. Até mais. E vai pra roxinha agora. Tchau.